Começa agora o programa de Jutaí, o senador da Bahia. Deixa a esperança livre, deixa a vontade falar. Jutaí, a gente quer você e é você que vai me representar. Como ministro, secretário e como deputado, sempre trabalhei para melhorar a vida de quem mais precisa. Criei o Super Simples, que beneficiou milhões de micro e pequenas empresas. Ajudei a prefeita Lídice da Mata a implantar o projeto Cidade Mãe em Salvador e garantir recursos para obras de saúde, habitação, saneamento em dezenas de municípios baianos. É esse trabalho, é essa experiência que eu quero levar para o Senado. Com Jutaí, a Bahia vai ganhar um senador que vai nos representar como a gente merece. 456 é a Bahia pra frente. Jutaí Magalhães é o voto livre consciente. Jutaí, o senador da Bahia.